Pessoal, estamos aqui com esse Sentra, tá certo? 2014. Esse carro ele tem uma característica, né? O coletor fica por cima. Nós temos uma bobina aqui, certo? A segunda bobina fica embaixo do coletor. A terceira e a quarta. A terceira está aqui por baixo e a quarta também. A gente consegue fazer a leitura pela lateral da bobina. Então eu consigo a quarto cilindro, consigo o terceiro e consigo o primeiro, mas não consigo o segundo. Esse carro está com falhamento, ok? Pedro, vem cá. Então o que é que nós vamos fazer aqui? Olá, me permita interromper rapidamente o vídeo para nós falarmos sobre essa promoção. Nossa promoção do Dia dos Pais de 2024, ok? Então, qualquer um dos nossos cursos com 35% de desconto. Okay? Então, você que tem acompanhado o nosso trabalho, ou até mesmo você que está vindo agora pela primeira vez, ok? Conhece melhor o nosso trabalho, certo? É só visitar aqui embaixo, vou deixar o nosso site, para você também visitar o nosso canal, e aí você conhecer melhor. E para você que já conhece o nosso trabalho e quer participar do nosso treinamento, estava esperando uma oportunidade melhor para adquirir, então nós temos aí essa promoção que vai do dia 9 ao dia 11. Então, Dia dos Pais, como nós sabemos, é só o dia 11, né? Mas nós vamos começar a promoção a partir de sexta-feira. Então, você vai ter sexta, sábado e domingo para adquirir um dos nossos cursos, ou quem sabe, mais de um treinamento, porque com esse valor é uma oportunidade única, ok? Então, aguardando você, vem participar do nosso grupo, ok? Ou dos nossos grupos, né? E assim poder aprender a diagnosticar melhor. Nós estamos aqui para te auxiliar, ok? A melhorar cada dia os seus diagnósticos, ok? Então, aproveite essa promoção e vem aprender conosco. Desliga aí esse tiro de pausa aí, ó. Bota aí no. Desliga o canal 2 aí. Pronto, aí coloque 1 milissegundo por divisão. É melhor de ver. 1 milissegundo por divisão. Puxa o trigger para o centro aí, o trigger horizontal lá em cima. Isso. Isso, deixa ele mais ou menos aí. Beleza, agora vamos ligar o motor lá. Motor ligado. Coloca aqui, Pedro, na bobina do primeiro cilindro aqui, na lateral da bobina. Primeiro cilindro. Nós temos um bom sinal aí, ok? Olha só. Baixa um pouco o trigger lateral lá para poder... Pronto. Bom, esse aí está em bom estado. Posiciona melhor ele aí para poder não perder o sinal. É só uma pequena ajuste aí na posição na bobina. Já deu uma falhada aí, mas tá normal o primeiro cilindro, né? Tá ok. Bota aí lá no terceiro cilindro, do outro lado. Certa posição dele aí. O terceiro cilindro. Também tá ok. O carro já falhou de novo. Coloca aí no quarto cilindro. Coloca na lateral, Também tá ok, certo? Então vamos ligar agora o transitor. A gente está com o transitor ligado, o transitor de escape. Ok? Vamos... Transitor de escape ligado. Vamos lá,
Liga o canal 2. Agora aumenta o tempo aí para 50 milissegundos. Agora bota aqui como referência aqui no primeiro cilindro. Cilindro de marcação. Cilindro falha, ó, já teve uma falha aqui, outra falha. Bota ali para gravar ali, por favor, o mixível. O mixível está gravando aqui, ok? Eu coloco o primeiro como referência. Já temos uma falha ali. Só dar uma melhorada aqui nesse trigger aqui. Bota lá o... Pegando mais uma falha lá. Pronto, agora a gente já tem as falhas gravadas, vamos desligar o motor, vamos pausar aqui parar de gravar. Opa. Beleza, pode tirar aí. Pode ligar o motor lá. Vou colocar aqui o pendrive aqui, agora a gente vai ver poder ver com mais calma se é o segundo cilindro mesmo defeito, né? Vamos aqui. Essa é a gravação que o Mixig fez. Temos diversas gravações aqui. Tá bom pra mim então. Eu vou pausar aqui. Não é essa aqui. Essa daqui. Vamos procurar aqui para ser mais rápido. Onde é que tá aqui o... Opa! Então aqui nós temos a referência, ok? Então se nós estamos no cilindro 1, esse aqui é o 4. Ok? Esse pulso aqui de combustão, né, de gás de escape, melhor dizendo, os gases que estiveram em combustão, resultado da combustão. Então aqui esse é o cilindro 1, aqui vai ser o 4. O 4, 2, então a falha no 2. 1, 3. Ok? Então 4, 2, 1, 3, 4 novamente aqui. Certo? E aqui é a referência do primeiro cilindro. Ok? O que nós fizemos aqui? Como a gente não consegue fazer
a leitura do primeiro cilindro, do segundo cilindro, tá certo? Verificar o sinal. Então nós verificamos os demais que a gente consegue ver, vimos que os três estavam ok, tá certo? Depois fomos utilizar o transdutor de escapamento e daí a gente viu exatamente que a falha no segundo cilindro, aquele que a gente não consegue fazer a leitura porque fica muito abaixo aqui, fica nessa linha aqui, certo? Mas o osciloscópio, conferimos o cilindro 1, 3 e 4, estava ok, e então só sobrava o 2, e nós não conseguimos ler, mas com o transdutor de escapamento a gente conseguiu fazer a leitura e chegar ao diagnóstico, ok? Então, com o equipamento, tá certo? O equipamento nos auxilia, dominando a técnica de fazer a avaliação, a gente conseguiu chegar ao diagnóstico. É isso aí, Pedro? Oi? Sim. Então, está ok. Passar o diagnóstico? Sim. Preparado agora para desmontar o... Então agora vamos à obra, vamos desmontar aqui e remover o coletor de admissão para poder constatar aqui fisicamente a bobina e o cilindro, né? Vamos lá. Bom, então como você pode ver, né, esse veículo tinha uma falha de combustão esporádica, que é muito mais difícil da gente conseguir chegar a um diagnóstico rápido, né, porque a falha ela não acontece com frequência, né? Então os transdutores vão nos ajudar demais, o transdutor associado ao osciloscópio, a encontrar esse tipo de falha, a diagnosticar esse tipo de falha. Nesse caso específico, né, a gente resolveu fazer esse vídeo porque nós temos uma particularidade de diversos motores, na verdade, né? Onde o coletor fica ali por cima e escondendo algumas das bobinas. Nesse caso, mais especificamente, a bobina do segundo cilindro, ok? E nós sabemos, é claro, existe sondas, né, de secundário que alcançam aquele tipo de bobina, né? Com algumas dificuldades, muitas vezes, mas alcançam. Mas caso não alcance, né, essas bobinas que ficam em uma localização muito difícil, abaixo do coletor, ok? E você precisa, lógico, ter um diagnóstico assertivo, né, para evitar desmontagens desnecessárias. Então você pode utilizar esse método, né, um método simples, ok? Associando o osciloscópio ao transdutor, onde nós fizemos o diagnóstico das 3 bobinas que nós temos acesso, pegando ali pela lateral, né, as bobinas COP, certo? Conseguimos fazer a leitura perfeita e para confirmar exatamente que era o segundo cilindro, né, nós utilizamos o transdutor e conseguimos chegar a um diagnóstico rápido, né, onde nós já desmontamos com certeza. Agora, qual era a causa daquele problema, né? Nós não fizemos a imagem, mas esse veículo tinha um vazamento, né, na junta, faz a vedação ali na tubulação, onde nós temos acesso às velas, né, nos motores de 16 válvulas, normalmente acontece isso. Nós temos ali uma tubulação e temos uma ajuda de vedação na tampa de válvulas. Então tinha um vazamento de óleo ali onde danificou, né, a bobina, né, a temperatura alta com o óleo ali acaba prejudicando a vedação devido ao amolecimento da borracha, né? Mas também existia um problema que a gente detectou quando nós tiramos as velas, desconfiamos pela coloração das velas. Nós vemos aqui, ó, certo? E nós estamos com a endoscopia automotiva, né? Veja que tem uma gota aqui, né? Claro que a endoscopia, essa visão, ela é invertida, ou seja, de cabeça para baixo, certo? E essa gota, ela vai pingar aqui, certo? Aqui, ó, nós estamos aqui na tela, né? Nós temos a junta, certo? O cabeçote. E para fazer esse diagnóstico, nós esperamos o motor esfriar, porque com a temperatura, o motor quente, né, fazia essa vedação, né, devido à brecha, né, o ponto de vazamento era pequeno, tá certo? Nós esperamos o motor esfriar e a gente recomenda fazer isso. Após esfriar, então, o espaço, né, a folga, né, causada pela contração dos metais, vai se apresentar com muito mais facilidade, né? Então, aí não tem dúvida. Então, além de um problema na bobina de ignição causado pelo vazamento de óleo, né, também tínhamos esse problema do líquido de arrefecimento passando para dentro do cilindro.
ok? Então, nós podemos fechar um diagnóstico não só do problema de ignição, comprovar para o cliente, né, esse problema da ignição, mas também já aproveitar e fazer um diagnóstico completo, certo? Então, bastante atenção, ok? Recomendamos bastante atenção com relação à coloração das velas. É uma pena também que nós não temos aqui a imagem das velas, né? Nós, sem querer, deletamos essa imagem, mas pela coloração da vela, a vela um pouco avermelhada, recomendamos, deixe o motor esfriar, dê pressão no sistema de arrefecimento, né, com essas bombas que nós conhecemos, né, os testes de sistema de estanqueidade do sistema de arrefecimento, e depois você faz, com o motor frio, você faz essa análise com a endoscopia automotiva ou boroscópio, ok? Então, espero que esse vídeo tenha deixado informações valiosas para vocês. Então, essas são técnicas que nós ensinamos no nosso treinamento, osciloscópio e transdutores, ok? E vamos deixar o nosso contato na descrição do vídeo, então, nos comentários, para que você possa entrar em contato conosco, caso você tenha interesse em participar de um dos nossos cursos online, ou especificamente nesse curso online, para esse tipo de diagnóstico, ok? Então, se gostou do vídeo, inscreva-se no canal, deixe o seu like, ok? E deixe um comentário também, que tudo isso fortalece o nosso canal. Forte abraço e até o próximo vídeo. You